I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up. It ain't my fault. What you thought? Call my friends like what you call. Last night at the ass right and you ass right, you might spend a night sitting somewhere formal with the sound team and we just might. Fala galera, aqui é o Foguinho e estou iniciando aqui mais um vídeo para o canal. E galera, no vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês o verdadeiro GTA Brasil modificado para Android. Está sendo desenvolvido aí pelo TG Games. É um GTA todo brasileiro, sério mesmo. Veste tipo prédios, construção, até os mínimos detalhes, foi inspirado no Brasil. E essa modificação ela é para celulares fracos, então ela vai ser bem otimizada. E como vocês estão vendo aí de fundo, que é uma gameplay que o TG gravou para mim apresentar para vocês, vou deixar o canal dele aqui na descrição. Se inscreva lá, tá com 16 mil inscritos. Bora fazer ele pegar 20 mil inscritos, será que a gente consegue? Então essa modificação ela começa pela Grove Street. Toda a Grove Street foi reformada, foi adicionado tipo uns papintulho. As casas também foi adicionado novas construção, as casas todas você pode entrar praticamente. Tem vários bairros também novos no game, mas como vocês estão vendo aí, você pode entrar em outras construção, não tem apenas as casas normal do GTA San Andreas. E a Grove Street, vocês podem ver que ela tá toda reformada, tem várias construção, várias casas aí, bem BR. E ali tá o CJ todo brasileiro, né, pô, regata, tá ali com aquele colar, tá até utilizando ali aquela famosa Havaianas. E também na Grove Street tem alguns lugares pra você tá passando e se alimentando, aquele fast food. Galera, todos os personagens desse GTA foi modificado, inspirado no Brasil, né? Tem a polícia militar, tem toda a parte do SAMU também, o bombeiro, tudo bem brasileiro. Até alguns personagens são aí do Brasil e vocês podem conferir também na parte aí dos carros. Praticamente vários veículos foram modificados, tem até uma Kombi, galera. Se você olhar, tem até a Kombi do caldo de cana, vai tá vendendo, tipo, você vai tá mó de boa andando pelo GTA San Andreas e do nada vai passar uma Kombi vendendo caldo de cana. E também não tem só esse de carro brasileiro, tem aqueles táxis, tem a polícia, tem junto mesmo os carros da autoescola, tem alguns modelos da Hyundai. Praticamente vai ter todos os veículos do game modificados. Vocês também estão vendo algumas screenshots de GTA aí na tela, você pode reparar bem que vai ter as Blitz. Tudo bem real nessa modificação feita pelo TG. Também vai ter várias polícias. Tem a polícia ali, se não me engano, é do Rio de Janeiro. Tem carro do Sedex. Como eu falei, tem o carro da autoescola. Também se você estiver andando em algum lugar, vai ter a Blitz Federal ali com a polícia toda parada fazendo aí a verificação aí dos veículos. Você vai ter que descer. Até parece, se não me engano, nesse vídeo aí, essa polícia ali pela frente que ele vai dar um rolé. E você pode olhar bem que as construções em si tem a loja brasileira, né? Tem todas construções esperadas no Brasil. Brasil, se você vê nessa parte aí da tatuaria, tem ali a parte do orelhão da Oi, se liga, muito louco. E ele tá dando um rolê com o carro da autoescola ali do CFC do Detran, tá utilizando o carro deles. E agora é a parte da Blitz, se liga, galera, todo o pessoal aí, tudo do lado parado. E caramba, olha só que louco, se você também passar tipo muito rápido, ou se a polícia pedir, você vai ter que parar também. Junto com isso, o poço foi todo modificado, as texturas também, que esse já não tá pronto, tá em desenvolvimento. Então se você tiver uma dica pra deixar ele melhor ainda, deixa aí nos comentários, que isso é muito importante. E se você olhar, tem tipo a Kombi da escola, né, Kombi escolar, você sobe todo o morro, que é a favela do jogo, com vários bairros também modificados, que vocês podem notar ao decorrer desse vídeo. Tem vários veículos, não tem? Vai ter vezes tipo Gol Quadrado, vai ter alguns modelos mais clássicos, como o Fusca, o Opala e outros veículos. Galera, esse aqui foi o vídeo. Queria apresentar esse GTA pra vocês, que em breve ele vai lançar uma versão de teste. E lembrando que ele é para celulares mais fracos, então vai poder rodar de boa em seu celular. Quando ele sair, eu vou trazer um tutorial ou o TG traz lá de como instalar ele facilmente. Tem um pessoal que não conhece como que faz pra tá instalando. E uma coisa legal que tem, tipo, a parte da Saveiro do Liquigás. E também existe o Liquigás. Tem o carro do Liquigás, também tem a construção, que você, se não me engano, pode chegar lá e entregar alguns gases. E, mano, é muito louco essa modificação. E em breve vou trazer o download dela aqui no canal quando lançar. Se gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva pra você não perder os próximos vídeos. E tchau!